gente vai iniciar a unidade 5, lá do volume 2. Então, lá no teu livro didático do segundo bimestre, a unidade 5 de matemática, vocês vão acompanhar lá que o tema da unidade é triângulos e quadriláteros. Então, a gente começa essa unidade trabalhando com material de apoio. Tá? Então, vocês vão procurar lá no material de apoio a página que tem essas figuras geométricas aqui. Vocês vão recortar essas figuras e vão sobrepor. Então, vocês vão procurar lá quais são as iguais e quais são as diferentes. Vão colar no caderno de desenho e identificar quais são essas figuras iguais e quais são as diferentes. Tá? Se você tiver sem o teu caderno de desenho geométrico, cola numa folha e depois no retorno a gente cola no caderno. Tá? Muito bem, por que que eu estou pedindo para vocês fazerem essa atividade? Porque o assunto dessa unidade aqui, primeiro assunto dela, é a congruência. Então, o que é congruência? Primeiro vamos identificar aqui nessa figura geométrica. A gente tem aqui um quadrilátero, né? Quatro lados. Mas como são esses lados? Vamos comparar esses lados. Então, a gente tem aqui na identificação da base dessa figura, esses dois risquinhos aqui. E a gente já viu que quando a gente identifica lá um lado com dois risquinhos e o outro lado ali também com dois risquinhos, a gente está dizendo que esses dois lados são iguais. E se eles são iguais, a gente diz que eles são congruentes. Então, para isso, a gente representa assim, que o lado AB, então do ponto A até o ponto B, a gente concorda que é um segmento de reta, né? Porque ele tem começo e tem fim. Então, a gente representa com esse tracinho em cima. Então, o segmento lá AB é congruente, então a gente usa esses três tracinhos aqui para representar a congruência. Então, o lado AB é congruente ao lado CD, que é esse lado aqui de baixo. Tá? Muito bem, agora nessa outra imagem aqui, a gente tem a representação do ângulo. Então, esse ângulo aqui é congruente a este outro ângulo. Então, como que a gente representa isso? Assim. Então, a gente faz esse sinalzinho aqui em cima da letra, né? Então, o ângulo A é congruente ao ângulo B, ou seja, eles têm a mesma medida. Aí, nessa sequência aqui, a gente tem esses dois trapézios. Então, vamos identificar o que tem de congruente aqui. Olha lá, esse lado aqui, CD, ó, com esse tracinho, é congruente a esse lado aqui. Também tem um tracinho. Esse lado AB tem dois tracinhos, é congruente àquele lado ali, ó, EF. Também tem dois tracinhos. Aqui, ó, o lado CB ou BC, tanto faz, tem três tracinhos. É congruente ao lado FG, também três tracinhos. E assim sucessivamente, ó, quatro tracinhos. E a mesma coisa os ângulos, ó. O ângulo A é congruente ao ângulo E, nesse caso aqui identificado pelas cores iguais, né? E como que a gente representa isso? Então, lá, os lados que são congruentes, lado AB congruente ao lado EF. O lado BC congruente ao lado FG. O lado CD congruente ao lado GH. E o lado DA congruente ao lado HE. Como que eu sei isso? Pelos tracinhos ali que a gente comparou, né? E com relação aos ângulos? Então, o ângulo A congruente ao ângulo E. O ângulo B congruente ao ângulo F. O ângulo C congruente ao G. O ângulo D congruente ao ângulo H. Então, se lados e ângulos são congruentes, a gente conclui que o trapézio ABCD é congruente ao trapézio EFGH. Então, eles são congruentes, apesar de estarem em posições opostas, né? Muito bem. E daí, com relação à congruência de triângulos? A mesma coisa, gente. A gente vai comparar os lados que são congruentes, ali, aqui, e os ângulos, nesse caso, também com relação aos ângulos, as cores deles estão representadas da mesma cor nos ângulos que são congruentes. Como que a gente representa? Então, o triângulo Sol, né? S-O-L, é congruente ao triângulo Lua, L-U-A. E daí, na sequência, a gente tem lá no livro didático de vocês que a congruência de triângulos tem alguns casos que são especiais. Então, como que a gente identifica esses casos especiais? O
primeiro caso é o lado, lado, lado. Então, a gente vai comparar os lados desse triângulo. Então, o que que diz lá? Que quando dois triângulos têm os três lados respectivamente congruentes, ou seja, os três lados respectivamente congruentes, eles, os triângulos são iguais, são congruentes. Então, vamos seguir lá. Então, a gente vai começar por esse 2 aqui, ó, esse lado 2. 2, 5 e 6. No próximo triângulo, 2, 5 e 6. Então, são três lados respectivamente congruentes, portanto, os dois triângulos também são congruentes. Ali, o lado AB é congruente ao DE, o lado AC é congruente ao DF e o lado BC é congruente ao EF. Portanto, o triângulo ABC é congruente ao triângulo DEF. Próximo caso, lado angulado. Vamos comparar lá. Quando dois triângulos têm dois lados e o ângulo formado por esses lados, respectivamente congruentes, eles são congruentes. Então, vamos ver lá. Então, a gente tem aqui 5, daí tem o ângulo de 60 graus e o lado 8. Vamos ver na sequência aqui, ó. 5, ângulo de 60 graus e 8. Então, se a gente tem aqui dois lados congruentes, compara os dois triângulos, tá, gente? E o ângulo formado entre esses dois lados congruentes for igual, então os triângulos são congruentes também, então, certinho lá. Então, PR congruente a XY, o ângulo R é congruente ao ângulo Y, aqui 60 e 60, né? E o lado RQ congruente ao YZ. Portanto, o triângulo, o primeiro triângulo é congruente ao segundo. Então, agora a gente vai ver esse terceiro caso aqui. Ângulo, lado, ângulo. Então, quando dois triângulos têm um lado e os dois ângulos adjacentes a esse lado, respectivamente, congruentes, a gente diz que os dois triângulos são congruentes. Então, vamos comparar ali. A gente tem esse lado aqui valendo 4. Daí tem dois ângulos adjacentes a esse lado, ou seja, um ao lado do outro. Vamos ver se eles são congruentes. Vamos começar ali pelo ângulo J. 45 graus, lado com 4, outro ângulo 60 graus. Aqui, vamos procurar ali, ó. 45 graus, lado com 4, ângulo de 60 graus. Então, a representação, ângulo J é congruente ao ângulo O. O segmento JK, ou seja, o lado JK, é congruente ao lado OM. Então, os dois valem 4 ali, né? E o ângulo K é congruente ao ângulo M. Vamos olhar lá, o ângulo K 60, ângulo M 60 também. Então, os triângulos também são congruentes. O triângulo JKL é congruente ao triângulo OM. Quarto caso. Lado, ângulo, ângulo oposto. Vamos conferir lá. Quando dois triângulos têm um lado, um ângulo oposto a esse lado e outro ângulo respectivamente congruentes, então os três têm que ser lá nessa sequência congruentes, os triângulos também são congruentes. Vamos ver lá. Então, vamos começar lá. É um lado valendo 5. Aí, o ângulo oposto a esse lado, olha lá, 75 graus. O que mais? E o outro ângulo, respectivamente, lá, 40 graus. Vamos ver nessa sequência aqui. O lado 5, o ângulo oposto a ele, 75 graus, e na sequência dele, 40 graus. Então, vamos conferir lá. S, T, G e F. São lados congruentes, ou seja, eles valem 5. Daí o ângulo T, cadê o ângulo T? Aqui 40 graus. E o ângulo F, 40 graus, são congruentes. Daí o ângulo R, 75 graus. E o ângulo H, também 75 graus, são congruentes. Então vamos conferir lá: lado, ângulo e ângulo oposto ao lado. Mesma coisa aqui: lado, ângulo e ângulo oposto ao lado também. Então, se todas essas medidas são congruentes, os triângulos também são congruentes. Está dizendo que é para observar que o ângulo de 75 graus é oposto ao lado que é congruente. Então, a gente já viu isso.
nesse caso vale 5, ao lado que vale 5. 75 graus oposto ao lado que vale 5. Daí a gente vai falar um pouquinho sobre as transformações geométricas e a congruência. Então a gente viu lá os três tipos de transformação geométrica. Vamos associar agora isso à congruência. A translação. Então o que acontece num triângulo que sofreu translação? A gente vê lá que ele tem o mesmo tamanho, né? A mesma forma, as mesmas medidas, portanto, são congruentes. Quando acontece a reflexão, então o que a gente observa na reflexão? O triângulo tem a mesma as mesmas medidas, né, dos lados, as mesmas medidas dos ângulos, porém ele está oposto, ele sofre uma reflexão, lembra lá do eixo de simetria? Então a figura está oposta, porém mesmo tamanho, né, por isso que é a relação com a congruência. E quando acontece a rotação? Então, independente lá do ângulo que a figura foi rotacionada, a gente percebe que as medidas são mantidas. Então, o triângulo que foi rotacionado, nesse caso aqui 120 graus, ele é congruente a este triângulo aqui, que era o original, a figura original. Aí a gente tem dois tipos de triângulo que a gente vai estudar nessa unidade aqui, que são bem importantes. Primeiro, o triângulo equilátero. Lembrando que látero é lado. E ele quer dizer igual. Então, é um triângulo que tem os três lados iguais. Como que a gente sabe isso só observando a imagem? Por esses três risquinhos aqui, né? Então, tem três lados iguais. Portanto, o lado AB é congruente ao lado AC, que é congruente ao lado DC. Daí a gente sabe que o triângulo equilátero tem os três lados iguais pela definição e por esses tracinhos que tem nos lados, né? Daí tem uma atividade lá na página 41, vamos ver lá. Pede para vocês pegarem o compasso, lembra que eu falei na live que era para deixar o compasso ajeitadinho aí? É isso aí, ó, vamos usar agora. Então, pega uma folha, desenha lá um segmento. Na página 41 está falando para desenhar um segmento qualquer, mas vamos padronizar aí um segmento com 10 centímetros, hein? Então desenha lá um segmento de reta, então, tem início, tem final, 10 centímetros, marca lá. Daí o que vocês vão fazer? Vão fixar a ponta seca do compasso no ponto A. Então lembrando lá, a ponta seca é aquela ponta que tem a agulhinha, né? Fixa a ponta seca lá no ponto A. Faz uma abertura até chegar lá no ponto B. Então, abre o teu compasso até chegar lá no ponto B e você vai traçar um arco. Pode ser para cima ou para baixo, tanto faz, tá? Então, traça lá um arco. Aí, sem mexer nessa abertura do compasso, o que você vai fazer? Põe a ponta seca lá no ponto B e fecha o arco, ou seja, traça um outro arco. Sem mexer na abertura, você vai saber que tem que começar lá no ponto A, né? Pode ser para cima ou para baixo também, não tem problema. Muito bem, com isso você vai identificar um outro ponto, né? No cruzamento dos arcos aqui em cima ou embaixo, né? Então, esse outro ponto é o ponto C. O que você vai fazer agora? Você vai ligar esses três pontos. Você ligando esses três pontos, você vai ter um triângulo equilátero. Se você fez bem certinho, bem caprichado, vai ter um triângulo equilátero lá. E o que você vai fazer agora? Você vai colorir as três pontinhas ali desse triângulo, em qualquer medida, tá, gente? Então, vai colorir lá qualquer medida, qualquer cor, para identificar esses três ângulos aqui. E você vai recortar. Então, recorta lá o triângulo, recorta em três partes esse triângulo, não tem uma medida certa aqui no meio, não precisa ser retinho. Então, você vai recortar aqui em três partes. Por quê? O que você vai identificar agora? Essas três partes aqui que você recortou. Você vai sobrepor essas três partes para ver se estão certinhas. Se elas tiverem as mesmas medidas, é que você fez tudo certinho, hein? Então, ó lá, sobrepõe as partes em que o triângulo foi separado, de modo que um vértice, lembrando que o vértice é o pontinho, né? Fique sobre o outro. Então, um sobre o outro e você vai poder comparar esses ângulos. Fez tudo certinho, você vai observar que os três ângulos são iguais, ou seja, são congruentes. Cola lá no teu caderno de desenho geométrico, pode colar um ladinho no outro, não precisa colar um sobre o outro, tá? E
E, ou se você tiver sem o caderno, o mesmo esquema, né? Cola numa folhinha, depois a gente cola no caderno. Então, o que que a gente tem de importante aqui quando a gente analisa um triângulo equilátero? Com relação aos ângulos internos. Gente, em qualquer triângulo, a soma dos ângulos internos tem que dar 180 graus. Em qualquer triângulo. Aí, no triângulo equilátero, tem uma situação diferenciada, que é o quê? Se você dividir o 180 por 3, você vai ter que esses três ângulos aqui são 60 graus, tá? Então, a gente percebe que no triângulo equilátero, a situação que eu falei que é diferenciada é que os três ângulos são iguais, tá? Não quer dizer que eles sejam, a soma deles seja diferente de 180, isso não. Mas o que eles têm de importante é que os três ângulos são iguais. Então, somando lá os três dá o 180, né? Então, nesse caso aqui, triângulo equilátero, três ângulos de 60 graus. Então, os três ângulos são congruentes, ou seja, são iguais e medem 60 graus. Agora, a gente tem um outro conceito importante, que é o conceito de mediana. O que é mediana? Se eu traçar um segmento de reta de qualquer um dos vértices do triângulo até a metade do lado oposto a esse vértice, então, por exemplo, aqui, ó, do vértice A até a metade do lado oposto a ele, ou do vértice B até a metade do lado oposto, ou do vértice C até a metade lá do lado oposto, eu tenho a mediana, tá? Então, o que é a mediana de um triângulo? É um segmento que une um vértice ao ponto médio do lado oposto a ele. O que é o ponto médio? Nesse caso aqui é o M, é o ponto que divide esse segmento aqui, ou seja, esse lado, em duas partes iguais. Como que eu sei que elas são iguais? Por esses tracinhos aqui, ó. Então, vamos observar o triângulo ABM e o triângulo ACM. O que que eles têm aí de semelhante, né? O lado AM é comum aos dois triângulos. Então, esse lado aqui é comum ao triângulo da esquerda e ao triângulo aqui da direita. Como M é o ponto médio do lado BC, então, ponto médio aqui é o M. Então, a distância do B até o M, ou seja, essa medida do B até o M, é igual, ou seja, é congruente à medida do M até o C. É congruente, esse lado é congruente a esse. Como o triângulo ABC é equilátero, ou seja, tem os três lados iguais, então, a medida do A até o B é congruente à medida do A até o C. Pelo caso, lembra lá daquele primeiro caso, lado, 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 a gente tem que o triângulo ABM é congruente ao triângulo ACM. Então, portanto, o ângulo B aqui vai ser congruente a esse ângulo C. Isso é uma propriedade bem importante, tá, gente? Comparar que esse ângulo aqui vai ser congruente a esse ângulo. Ou seja, os dois ângulos da base vão ser iguais. Então, a gente vai falar agora um pouquinho sobre o triângulo isósceles. A gente sabe que o triângulo isósceles tem dois lados iguais. Então, como que eu sei isso olhando essa imagem? Por esses dois tracinhos aqui. Então, esse lado AB é igual, é congruente ao lado AC. Então, no triângulo isósceles, vamos considerar lá o lado BC é a base, os ângulos da base são B e C, os lados AB e AC são congruentes, a gente já viu isso pelos tracinhos. E se a gente traçar a mediana aqui, igual naquela outra, naquele outro exemplo, que a gente tem de importante aí? Que o lado AM é comum a esses dois triângulos, ao triângulo da esquerda e ao triângulo aqui da direita. Como M é o ponto médio do lado BC, ou seja, ele está aqui na metade desse lado BC, então, a medida aqui do B até o M é igual à medida do M até o C, então eles são congruentes. E o A até o B é congruente a A até o C, como eu sei, olhando os dois tracinhos aqui, né? Então, pelo caso lá do lado a lado, temos que o triângulo ABM é congruente ao ACM. Assim, esse ângulo B aqui é congruente ao ângulo C.
Em um triângulo isósceles, os ângulos da base são congruentes. Lembra que eu falei que é uma propriedade bem importante. Então, gente, a gente encerra aqui. Vou passar umas atividades para vocês na live. Então, fiquem bem e até a próxima.